Baleias, os caçadores de aventuras voltam já. Com ele, a palavra de ordem é brincadeira. Chaves, um garoto divertido, impagável, que está sempre disposto a ajudar, mas acaba atrapalhando a vida de todo mundo. Chaves, de segunda a sábado, 1 da tarde. Hoje nós vamos soltar os cachorros. Labirinto é um desafio do cão. Um jogo emocionante com muita ação e raciocínio. Seu cachorro tem que ser esperto e passar pelo labirinto trazendo de volta os seus objetos. Mas muito cuidado, porque a cada movimento as coisas mudam de lugar. Labirinto, se o cachorro não sai, tá perdido. Grão! Grão! Um show de bola, Copa do Brasil, é só aqui no SBT. Esse é o Mini Chicken Turma da Mônica Perdigão. Mini Chicken são mini pedacinhos de frango empanado que já vem mini temperados, do jeito que criança gosta. Mas cuidado, os grandões com sua big fome sempre querem comer Mini Chicken. Mini Chicken Perdigão, tudo como criança gosta. Ai, eu adoro patinar ouvindo o som da minha Lulu Homem. Olha, tem patinho. Lulu Roller, a boneca que patina. Eu adoro minha Lulu. As brincadeiras e os desenhos mais divertidos da televisão no programa Sérgio Malandro, de segunda a sexta, 10h30 da manhã. E novamente com vocês, Bateios, os caçadores de aventuras. Madame Batilda, onde pensa que vai? Vou resolver o caso das irmãs Metralha. Você vai? Bom, a super mulher Batilda. Vamos sair daqui antes que as irmãs Metralha apareçam. Espere, eu não posso ir. Por que não? Não quero voltar com vocês. Bateias, os caçadores de aventuras voltam já. Ninguém segura essas meninas, cheias de frescura. Umas mais. Que turminha mais rala. Outras, menos. Mas no final estão sempre juntas, aprontando as maiores confusões. Carrossel das Américas. Você não pode perder essa aula de travessura. De segunda a sábado, 12h. Quero que o tempo passe, que o tempo passe. Todo mundo tá querendo. Ei, vamos botar cor nisso! Quero passar tempo, passa tempo passe. Todo mundo tá comendo. Quero diferente, quero divertido. Quero novo passatempo colorido. Passatempo colorido, divertido comer. É novo! Que delícia! Agora, além do passatempo recheado, chegou um passatempo colorido. Essa luz é nesse. Um show de bola, Copa do Brasil, é só aqui, no SBT. Que farra! Sabonete da Vênus Snoop na mão da vovozinha, shampoo na cabeça do netinho, quanta espuma, e não irrita os olhinhos. Agora vem o condicionador e tá tudo limpo. Ah, tem loção cremosa e colônia. Mamãe, que é isso? É, a família da Vênus Snoop cuidando dessa simpática família. Da Vênus Snoop, o melhor amigo do banho. Adoro alimentar o meu bebê. Ela bebe e faz barulhinho. Mistura o suco num copinho. Ele roda, roda, ela toma tudinho. Você faz sua boneca beber de verdade. Cada golinho no canudinho faz barulhinho. Quando ela toma o suquinho, faz um barulhinho legal. Adoro alimentar o meu bebê. Como tudo! Meu bebê Clube Clube. Bebê Clube Clube da Estrela. Ele não dispensa uma boa aventura. Quanto maior a confusão, melhor. Fly, o Pequeno Guerreiro. De segunda a sexta, no programa Sérgio Malandro. Vocês,
Sorteios, os caçadores de aventuras.